Fala turminha, Diego aqui. Hoje trago para vocês mais um vídeo de Crawl Sworn. Aqui vamos ver que o game bateu a meta de 1 milhão e 200 mil dólares canadenses. Foi um grande feito para essa empresa, né? Para Mongoose Rodeo, que em praticamente um mês conseguiu arrecadar toda essa quantia com quase 20 mil apoiadores. É uma coisa simplesmente fenomenal. Dado esse fato, a gente vê que muitos gostaram do game, gostaram do estilo. Claro que tem muita semelhança, né, com Hollow Knight, e isso trouxe muitos fãs da franquia a apoiarem também o trabalho da Mongoose Rodeo. Então, finalizando isso aí, o que a gente teve, né, de vantagens? No último vídeo que eu trouxe para vocês, a gente estava aí chegando em 750 mil dólares canadenses. Então essa meta naquele mesmo dia já foi batida, né? Na verdade, até a próxima meta já tinha sido batida naquele mesmo dia, que seria aí uma DLC gratuita depois que o jogo for lançado. Então, quando a gente for terminar o game, né, mais pra frente vai ter uma DLC gratuita para todos que comprarem o jogo. Depois, tinha a meta de 1 milhão de dólares canadenses, e essa meta foi batida também, que é ter cutscenes animadas no jogo. Então vai ser bem interessante, tipo aquela cutscene que teve no trailer, né, de revelação do Kickstarter. Então eu achei incrível e vai agregar, né, muito, mas muito mesmo, ao game. Depois, eles colocaram uma meta de 1 milhão e 200 mil dólares canadenses, que são algumas quests para um final alternativo. E foi batida essa meta, então teremos também final alternativo em Crawl Sworn. Isso vai ser incrível, hein? Tá lembrando cada vez mais aí nosso querido Hollow Knight. E, né, colocaram mais uma meta ainda, o que subisse acima de 1 milhão e 200 mil dólares canadenses, seria para fazer o jogo melhor. Seria para criar mais coisas, para aumentar ainda mais o tamanho desse game, que promete muito. E eu entrei em contato com os desenvolvedores solicitando aí, né, uma informação se vai ter a legenda, a tradução aí em português do Brasil. Até o momento eu tô gravando aqui, não tive essa resposta, mas lá no Kickstarter, na aba lá de perguntas e respostas, eles colocaram que agora que conseguiram bastante dinheiro, né, na campanha, é muito provável que tenhamos aí várias localizações. E isso, galera, vai incluir, claro, aí as legendas em português do Brasil, que hoje, na maioria dos games, são legendas dadas como principais. Isso aí já foi incrível. Só nos resta agora, né, esperar quando eles vão anunciar isso aí oficialmente, se vai ter um lançamento do game, se vamos ter que esperar um pouquinho até essas legendas chegarem pra gente, mas eu acredito, pelo que o game arrecadou aí, será mesmo no lançamento. Outra coisa que eles falaram também, que eles priorizaram muito, né, é que o game inicialmente vai sair apenas pelas plataformas do PC, né, PC, Mac, Linux, etc. Então, os consoles vão ter que esperar um pouquinho. Eu acredito que não deve ser um tempo tão longo. Eles pretendem lançar à medida que estiver pronto, então o PC vai vir primeiro, vai vir as plataformas em seguida, pelo que eles falaram aqui no Kickstarter. Então isso aí vai ser bem interessante também. A gente sabe, né, que no PC é o início do desenvolvimento e tudo é mais tranquilo para eles no PC. Nos consoles é questão do port e tal, então é um trabalho extra que os desenvolvedores têm para fazer isso aí. Bom, Crawl Kart e Unworthy, que é o jogo que eles vão dar aí para quem foi apoiador. Crawl Kart ainda não foi dado a gente, a campanha terminou. Até no dia que eu tô gravando esse vídeo, no dia 9, eu não recebi o game ainda, acredito que será no próximo dia. E assim que sair, eu trago pra vocês aqui, no mesmo dia, mesmo se não for dia de vídeo, eu faço o vídeo aí, mostrando um pouquinho do Crawl Kart, tá ok? O Unworthy, talvez eu mostre um pouquinho dele também, que é do desenvolvedor, que está participando da produção, né, de Crawl Sworn. Isso vai ser bem interessante a gente ver aqui e analisar, né, as ideias que eles tiveram nesse game. Bom, pessoal, então basicamente essas aí foram as informações, a finalização da campanha de Crawl Sworn no Kickstarter. Então agora teremos informações talvez mais defasadas, né? Não vai ser tão diretamente igual estava tendo nesses últimos dias aí. Muito provável que agora vão dar um tempo, vão começar a adiantar algumas coisas no game. Falaram também da demo, né, da beta, que a gente vai ter acesso, também não deram data definida, não vai ser agora, até porque tem muita coisa para fazer ainda. Vai ser bem mais para frente, eu acredito que só ano que vem. É provável que a gente receba essa demo aí pra gente poder testar, avaliar e dar o feedback pra eles e mostrar pra vocês também, né, que vão futuramente aí comprar o game, tá bom? Então, o que sair de informações, vocês já sabem que podem contar comigo, né, pra terem essas notícias aí à pronta entrega. E é isso aí, vou me despedindo aqui de vocês, deixo um grande abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo.